rapaziada, ó o bruto! Ó o amarelão aí, rapaziada! Pescaria de mandi! Ei, amarelão! Fala galera, beleza? Ó, mostrar o sisteminha aqui pra vocês aqui, ó. Sisteminha top pra pescar mandi, beleza? Você vai fazer um chicotinho aqui, ó, pra tá prendendo o anzol. E por último aqui você vai amarrar a chumbada. Aqui você pode dar nó cego, porque quando a chumbada entrar na pedra, você dá o soquinho, a chumbada fica e você traz de volta, beleza? Porque o mandi, quando você pega ele, ele vai direto pra pedra. Beleza? E se enroscar, você faz essa técnica aqui, ó. Sensacional, beleza? Bora ver se nós pega o mandi aí agora pra mostrar pra você. Aí rapaziada, olha o primeiro mandizinho aí, ó. Tá vendo? Sisteminha não falha. Sisteminha é sensacional. Entendeu aí, ó? Primeiro mandizinho, rapaziada, ó. Aquele sisteminha que eu falei pra vocês, ó. É sisteminha top. Pode ir que é certo, rapaziada, ó. Você viu que enroscou lá, enroscou, mas consegui trazer o bruto. Nem medida não dá ainda, viu rapaziada, ó. Rapaziada, mais um rapaziada, ó. Olha aí, ó, mandizinho na minhoca, usando aquele sisteminha que eu falei pra vocês, ó. Não falha, não falha, rapaziada. E aqui, ó, se enroscar na pedra, você vai puxando no nó cego e ela solta. Aí, ó, mais um, ó. Show de bola essa dica do mandi. Pescaria de mandi aqui, ó. Chama que eu vou devolver, bruto. Vou pegar um amarelão. Foi pra vida.
rapaziada, ó o bruto! Ó o amarelão aí, rapaziada! Pescaria de mandi! Ei, amarelão! Chama que eu vou! E era aquela. Chegou no queixinho, rapaziada, ó. Aí, ó, mandizinho. Enche a tela. Me chama que eu vou. Mandizinho, rapaziada, ó. Tá liberando. O bruto. Tô pescando mandi aqui, usando aquele sisteminha que eu já mostrei pra vocês, com a carretilha. E no molinete é diferente, ó. No molinete eu utilizo um girador e um chicotinho, beleza? Porque a linha do molinete sai assim, ó. Então se você não usar um distorcedor de linha, ele vai torcer toda a sua linha, beleza? Então esse aqui é o sisteminha para usar com o molinete, beleza? Agora vamos ver se a gente pega aí um mandi aí para mostrar para vocês, beleza? Acompanha comigo aí essa pescaria. Chama que eu vou. Mudei de ponto, viu, rapaziada? Tava naquele outro ponto lá, mas tava parou de vez aí, de uma mudadinha de ponto. Vamos ver se bate alguma coisinha aqui. Aí, rapaziada! Bateu, rapaziada! Bateu! Uhul! Pescaria no rio é incrível, é incrível! É o bruto, rapaziada! É o bruto! Mãe do campineiro, rapaziada. Olha isso. Olha aí, rapaziada. Olha que campineiro. Show de bola. Oh, pescaria sensacional. Bateu bonito, hein? Ó. Enche a tela. Pegou que pegou bonito. Rapaziada, essa piabona aqui, ó, sensacional esse peixe aqui, ó. Quero mandar um abraço pro Bruno de Rondônia e pro seu filho Pedro Henrico. E também para o meu novo amigo aí, gosta de fazer umas pescarias de tilápia, Zé Paulo. Enche a tela, tô no riozão fazendo uma pescaria de mandi. Você vê como que o rio é fantástico. Que é uma surpresa atrás da outra, né? Tô com minhoquinha e ó, olha o peixão que bate, olha que coisa linda, ó. Por isso que pescaria no rio é incrível. Beleza, rapaziada? Show de bola. Carca o dedão no like, se inscreve e ativa o sininho. E me chama que eu vou. Um abraço, meus amigos.